O presidente da Nigéria, Goodluck Jonathan, declarou nesta sexta-feira o estado de emergência no país devido ao surto de ébola. A decisão foi anunciada pelo porta-voz do presidente depois de a Organização Mundial de Saúde ter considerado que a propagação do vírus no oeste da África é um caso de emergência de saúde internacional. O presidente Jonathan decidiu que o transporte de cadáveres de uma comunidade para outra e do exterior para o país deve ser interrompido imediatamente. Todos os casos de morte devem ser comunicados às autoridades competentes e precauções especiais devem ser tomadas na proximidade dos cadáveres. A Nigéria, o quarto país do oeste da África envolvido no surto do ébola, foram confirmados 7 casos desde que um homem adoeceu vindo de Togo no dia 20 de julho. 2 pessoas morreram no país. Guiné, Serra Leoa e Libéria também já declararam estado de emergência face à ameaça do vírus. Os testes de laboratório parecem indicar que pode ter sido encontrada uma vacina. Sabíamos que resultou em tubos de ensaio, em ratos e em primatas não humanos. O próximo teste na lista é em seres humanos. Estes estavam agendados para 2015, quando o surto do vírus eclodiu. O último balanço oficial da Organização Mundial de Saúde aponta para 961 mortos em 1.779 casos confirmados da doença. A taxa elevada de mortalidade e o receio de propagação mundial aumenta a pressão para o desenvolvimento de um tratamento.